no amor, ordenados a dar frutos e frutos em abundância. Falando de vida, está no ar. Boa tarde abençoada para você, seja bem-vindo para mais um encontro nesta tarde que já nos coloca na véspera mesmo do início da novena de Pentecostes. Hoje é o 40º dia, na tradição antiga, hoje era inclusive na Europa, eu até digo para você, na Europa é o dia de hoje para celebrar a Ascensão do Senhor. Esta festa no Brasil, ela foi transferida para o domingo. Então, próximo domingo é o dia da festa da Ascensão do Senhor. Amanhã, início da novena de Pentecostes. E hoje nós vamos meditar neste 40º dia sobre os frutos do Espírito Santo. Doces, saborosos, nutritivos, antioxidantes, proteicos, energéticos, são algumas qualidades, podemos assim comparar, destes frutos que o discípulo enxertado na árvore da vida pode produzir. Antes de tudo, nós podemos até dizer que o fruto do Espírito, o fruto por excelência, é o amor. Está na carta de São Paulo aos Gálatas, no capítulo 5, verso 22. E nisso, o que nós temos a dizer? O cristão, ele deve ser inspirado pelo amor, guiado pelo amor, ensinado pelo amor. E quando nós consideramos os frutos do Espírito, nós podemos dizer que a alegria é a força do amor. A paz é a segurança do amor. A paciência é a persistência do amor. A firmeza é a conduta do amor. A bondade é o caráter do amor. A fidelidade é a confiança do amor. A mansidão é a humildade do amor. O autodomínio é a vitória do amor. Na verdade, para o apóstolo Paulo, tanto a carne, o que a gente quer dizer com carne aqui? São aquelas disposições pecaminosas do coração e do espírito humano, da nossa mente. Tanto a carne como o estado transformado e purificado da alma pela graça de Deus, eles são representados como árvores, uma produzindo bom fruto e outra produzindo mau fruto. E os produtos de cada uma destas árvores correspondem à natureza da árvore, assim como a árvore é segundo a natureza da semente da qual ela brotou. Imagine assim, você pega uma semente de laranja, você não vai esperar que dali nasça um abacateiro e vice-versa. A semente má, ela produz uma árvore má, produzindo toda maneira de fruto mau. A boa semente, ela produz uma boa árvore, produzindo frutos dos mais excelentes tipos. A árvore da carne, com todos os seus frutos maus, a árvore do espírito, com seus frutos bons. Você confira no texto bíblico proposto hoje, que daqui a pouco eu vou falar para você. Todos nós temos estas disposições no nosso interior. Deixe, pois, que a semente que o Espírito Santo colocou em seu ser pelo batismo possa crescer e produzir generosos e vitalizantes frutos que abençoarão você e todos aqueles ao seu redor. A prática que eu indico para o dia de hoje é que algo que deve ser fruto em sua rotina, torne consciente no dia de hoje, como uma fruta, e saboreando-a, pense nos frutos que o Espírito Santo produzirá em sua vida, se você a Ele corresponder. E durante a novena de Pentecostes, que se inicia amanhã,
nós pediremos ao Espírito Santo que nos dê o dom de produzir seus frutos. E assim você vai rezar também conosco esta oração pedindo os frutos. O texto bíblico está em Gálatas, no capítulo 5, versos de 13 a 26, que é exatamente o texto bíblico onde se fala dos frutos da carne e também os frutos do Espírito Santo. Vamos orar então neste momento. Eleve o seu espírito comigo para nós nos dirigirmos ao Senhor. Senhor, nós recebemos de vossas mãos as sementes da liberdade, da justiça, do amor e da paz. Fazei de nós semeadores da boa semente, que vosso Espírito Santo nos conduza nessa missão de semear a fraternidade e promover a vida. Livrai-nos, Senhor, das ervas daninhas, do egoísmo, da injustiça e de todo o mal. Quando ela cresce entre nós, dá frutos amargos de fornicação, impureza, libertinagem, idolatria, superstição, inimizades, brigas, ciúmes, ódios, ambição, discórdia, partidos, invejas, vícios, orgias e outras coisas semelhantes. Livrai-nos, Senhor, destes frutos de morte, que a vossa boa semente, regada pela água viva do vosso Espírito, dê abundantes frutos de vida. Dai-nos, Senhor, os doces frutos do Espírito Santo: caridade, alegria, paz, paciência, afabilidade, bondade, fidelidade, brandura e temperança. Que o dom do amor derramado em nossos corações possa frutificar cada vez mais, a fim de saciar quem tem fome e sede de justiça. Mas que nossos frutos de solidariedade e de promoção humana possam saciar também tantos irmãos e irmãs famintos de pão, de saúde, de emprego e de escola. Senhor, presente no supremo fruto da Eucaristia, fazei de nós hóstias vivas para alimentar vosso povo faminto de pão e de esperança. Enviai o vosso Espírito doador de todos os dons e dai-nos os frutos de amor. Amém. Esta oração que eu rezei, ela é de autoria do Padre Joãozinho, conhecido cantor, escritor. É uma bela oração também pedindo os frutos do Espírito Santo. Pedindo o fruto do Espírito Santo é que nós abençoamos a água, porque, olha, a árvore pode ser excelente, mas se não houver água, ela morre, não é verdade? A árvore que nós somos nós, se não formos regados pelas águas do Espírito, não produziremos os frutos do Espírito. Obrigado, meu Deus, pela água que nos lavou em nosso batismo, pela água que nos sacia, pela água que rega as raízes do nosso ser. Digna-te, pois, abençoar esta água, colocando nela a tua medicina, para que seja um canal de vida e abundância. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Beba na fé do seu copo com água. Amém. Que você possa dizer no seu coração. Meu querido irmão, minha irmã, então fica esse convite para você, viu? Amanhã, início da novena de Pentecostes na Igreja da Glória, 18 horas. Sábado, Café Colonial das Mães, às 15 horas, ainda temos alguns convites. E no domingo, às 17 horas, muito especialmente, no Dia das Mães, uma homenagem à Nossa Senhora de Fátima, porque domingo é dia de Nossa Senhora de Fátima. Amanhã eu me encontro aqui com vocês. Fica na paz. Que Deus te abençoe rica e abundantemente.